Vamos fazer um treino para emagrecer, queimar essas gordurinhas, queimar as banhinhas, para a gente ficar mais saudável e mais bonito ou mais bonita. Vamos lá? Se você gosta de treinos para emagrecer do nível 4, se inscreve aqui no canal. Se você já é inscrito, dê um joinha, porque assim eu gravo mais vídeos assim como esse. Se inscreveu? Deu joinha? Posso começar? Então tá bom. Vamos lá. O primeiro exercício é o agachamento com abdução. Nível 4, hein? Se for difícil para você, aqui no canal tem exercícios mais fáceis do nível 1, 2 e 3. Vamos lá? Agacha, abre. Agacha, abre. Isso! Ótimo! Perfeito! São 20 repetições. Vem, se tiver fácil, leva o bumbum lá atrás e desce ainda mais. Ótimo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Parou. Respira. Ótimo. Não tem muito intervalo aqui não, hein? Agacha e chuta. Vem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sorria, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, para e respira. Muito bom. Agora olha só, agacha e dá um tapinha lá atrás no pé. 20 também. Vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Respira. Perfeito. Agora, você vai agachar e vai subir a ponta do pé. 20 também. Vamos lá? Ó, 1, 2, 3, 4. Abre o peito. 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respira. O próximo é por tempo. Peguei o meu cronômetro aqui profissional para contar 1 minuto no agachamento. Desce um pouquinho, 1 minuto. Isso. Ah, se você cansar, você pode olhar para um lado, olhar para o outro, jogar o peso para um lado, para o outro. Ah, se cansar, levanta um pouquinho, tá? Se aguentar, fica lá embaixo. 1 minuto. Não sei porque eu inventei isso, gente. Já tá fritando a perna. Não deu nem metade do tempo. Ai, agora deu metade. 30 segundos. Aguenta. Aguenta. Ah! Olha para frente, não é para ficar olhando para baixo, senão você vai ficar corcunda assim, ó. Olha para frente. Isso. Mais 15 segundos. Tá quase. Isso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ótimo. Ah, descansa um pouco. Toma uma água. Ai, que delícia. Água geladinha. Vamos lá? Mais uma série. Agacha e abre. Vem. 1, 2, 3, 4, 5. Postura. 8, 9, 10. Mais 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou. Respira. Caminha para frente e para trás. Agacha e chuta. 1, 2, 3, 4. Chuta alto. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Respira. Ah, nível 4 puxado, né? Ai, ai, não sei porque eu inventei fazer essa do nível 4. Agora ficou cansando aqui em casa. Vamos lá? Agacha, tapa lá no pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dá uma agachadinha. 10, mais 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, respira. Agachamento e ponta do pé. Agacha e sobe. 1, 2, 3. Se for difícil, agacha pouquinho, tá? Isso. 8, 9, 10. Mais 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou. Agora sabe o que é? O agachamento de 1 minuto. Ai, meu Deus! Por que que eu coloquei esse exercício aqui? Ai, já tô cansando! Vamos lá. Agacha, vai. Segura. Lá embaixo. 1 minuto. Ó. Batendo a ponta do pé. Consegue bater a ponta do pé assim, ó? Sem cair? Sem cair. Eu tenho uma boa notícia, faltam só 40 segundos. Isso. Ó. Uau. 30 segundos. Se cansar ou doer o joelho, levanta, tá? Vamos queimar caloria, gente. Vamos fortalecer as pernas, ganhar mais saúde. É! Contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uau! Muito bom! Parabéns! Como esse treino aqui é do nível 4, se você aguentar, faz mais uma vez. É um desafio. Se você fizer mais uma vez, escreve nos comentários. Aurélio, eu consegui fazer 2 vezes seguidas. Escreve aí, quero saber. Eu vou entrar nos comentários e vou ler todos, tá bom? Então eu quero saber quantas pessoas vão conseguir fazer 2 vezes. Se você aguentar fazer 1 vez só, não tem problema. O importante é fazer exercício pelo menos 30 minutos, 3 vezes por semana, tá bom? Assim você já vai ganhar saúde. E se você quiser fazer exercícios com aulas ao vivo, segunda, terça, quarta, quinta, e ainda tem um bate-papo comigo ao vivo toda sexta-feira, entre para o Clube do Aurélio. Lá no clube tem exercícios do nível 3 e 4, segunda, terça, quarta e quinta-feira. Na sexta tem um bate-papo comigo. São aulas de 30 minutos ao vivo, exclusivo para os sócios do clube. Então, clica no link na descrição desse vídeo e vem pro Clube do Aurélio. Você também! Um abraço, até mais! Tchau!